Filmando uma fogueirinha que foi feita aqui, ó. Tá na frente da casa do tio Betinho. Ó, molecadinha aqui toda soltando um traquezinho. Solta um traquezinho aí pra mim ver. Me dá aí um. É filme, Ah, tá filmando, né? Tá filmando já. Eu queria aí um traque. Me dá aí um. Tá torado esse traque, viu, Hamilton? Joga um na frente do ali pra mim filmar no Eu celular ali, ó. também quero, mas é bobeira de salão, Hamilton. Ó, levante na frente. Cuidado com o dedo. Aqui, ó, o que é que você tá fazendo? Segura na mão. Eu tô tremendo. Oi. Isso aí foi o fraquinho. Eu fico só que fica medroso. Vai fraco. Vai cair, vai cair. Tá soltando fogo aí. Vai cair. Vai cair. Se pegar fogo aqui. Já pensou ela cair e pegar fogo? Beleza? Ó, o tio Mano aqui. Opa, é nóis. Manda a luz aqui que tá meio escuro aqui. Nós na fogueira aí. Fogueira de São João. Nós que agitamos, ajudamos o Beto a agitar. Oi, Bi. E o que será que aquele cuzão grandão lá? Tudo bem com você? Tá vendo nada, tá muito escuro. Que já foi uma. Pessoalzinho todo reunido aqui, ó. Aquela fogueira ali, mandei na frente dele. E... Vai tomar conta do menino lá, viu? Filmando, né? Só filmando, só registrando, pô. Olha, esse que é meu filho. Ela perguntou, oi? Tudo bem? Como é que vai? Tudo bom? Show. Fumado. É? Fumado O Joaquim já tá alegre ali, ó. Oi! Vamos tomar banho de novo lá no Rio? Você não trouxe a roupa de novo? A primeira banda tava beleza, Peraí que eu... aí você me assina. Obrigado. O seu Joaquim já tá ali, ó, todo alegrinho já. Ei, beleza. Vamos ter que levar arrastado hoje. A Lúcia tá ali, ó, só na melhor parte de tudo, né? Pipoquinha, Cada miradinho não chegou, então. amendoim, canjica, tio Betinho, Tia Neis. chinês. Ele que eu não lembro, Jevan, que já, ainda bem que você salvou. Para não fazer que nem eu vi naquela hora. Tia Neis, não, Vai tia confundir. Galvinho ali na cozinha. Ah, não, tu tá filmando, Amigo, Dona Marina, ó. Parente doce também. Não conhece. Ou eu já vi, eu não sei, nem sei se eu já vi. Já vi a senhora? Não, né? Acho que eu não vi a senhora ainda, não. Eu já vi tanta gente. Eu não me lembro. Não Esse é lembro, o né? tio também. Tudo bem? Sou filho da Bela. Bela é mais perto da gente. Aqui Vem da também, gente. ó, é parente nossa também, ó. Tudo bem? Eu cumprimentei a senhora ali? É porque ele tá comendo amendoim. Dá pipoquinha aí, vai. Ei. Vai. Ele tá comendo Olha o cabelo amendoim, ele de- tá variado, viu? Olha o cabeça de martelo que meu pai fala. Tem pipoca sem sal ali, viu? Festinha de São João aqui, ó. Guilherme não para de comer. Ei, Maria. Segura ele pra o rapaz lá e chama pra praça e peça.
mas guarda sua saúde. Já me deu uma dor de barriga agora.